aos nossos florestenses da zona rural, da zona urbana, que com certeza estão no pezinho, fazer como já, no pezinho do rádio, ouvindo, né? Nos ouvindo, né? E estamos aqui mais uma vez para prestarmos conta, né, realmente das ações realizadas já no início deste ano, né, na Secretaria de Assistência Social. Nós sabemos que a nossa secretaria realmente é uma secretaria que ela trabalha assim diariamente, é uma secretaria que vive em constante movimento, né? Ela envolve realmente várias ações essas que são realmente prestadas às pessoas mais necessitadas, às pessoas que realmente vivem em vulnerabilidade, mas são as pessoas mais vulneráveis, né? E por isso, né, nós, dentro da nossa secretaria, são desenvolvidas várias ações. Dentro da própria secretaria, nós temos vários órgãos, como temos o CRAS, temos o nosso serviço de convivência. Tudo isto para quê? Para atender realmente as pessoas que nos procuram, as pessoas que realmente precisam de nossa ajuda, né? O CRAS, dentro da nossa secretaria, nós temos vários programas, como temos o Bolsa Família, né, que está sempre de portas abertas para receber o pessoal, né? Temos o setor de documentação, nosso colega que realmente nos fornece à comunidade documentos, né? Está sempre ali para atender as pessoas que realmente precisam de renovação de documentos. Temos também o nosso leite, fornecimento do leite do governo. Todas as sextas-feiras nós recebemos o leite do governo. Este leite é destinado exclusivamente para as crianças de 0 a 6 anos até 7 anos. Este leite também fornecemos não só a zona urbana, como a zona rural, as crianças. Atendemos também a zona rural, as crianças, porque temos o programa Bolsa Família, temos também, como temos atendimentos às crianças de 0 a 6 anos na zona rural. Fornecemos também toda semana este leite, destina-se também à zona rural. Certo? Temos também, ultimamente, estamos recebendo produtos do PAA, que inclusive agora nós estamos entregando leite e produtos do PAA dentro da secretaria, né? E são ações que são desenvolvidas dentro da secretaria, né? Agora, temos a UCRAS, temos ações diferenciadas, temos serviço de convivência também com ações diferenciadas, que a nossa coordenadora do CRAS vai falar sobre quais as ações que realmente são desenvolvidas dentro do CRAS, não é, colega? Poliana, seja muito bem-vinda. Fica à vontade. Boa tarde, Alex. Boa tarde a todos. Vamos falar um pouquinho sobre o CRAS, né, que é o nosso Centro de Referência da Assistência Social. Lá dentro nós temos o programa da primeira infância, que é uma das prioridades do município, né, são as nossas crianças. Temos o programa Criança Feliz, do CRAS, mas no momento está na Secretaria de Assistência, né? Lá começa o acompanhamento da criança a partir da gestação, né? Temos também esse vínculo com a saúde, que a saúde encaminha as gestantes, é onde a gente faz a inscrição no programa e começa o acompanhamento da gestação até o nascimento, né? Então, o programa, ele faz acompanhamento domiciliar, né, com a gestante quando a criança nasce de 0 a 3 anos, levando a atividade para a coordenação motora, para o desenvolvimento e o vínculo familiar. Logo após, elas vão participar do... Temos a entrega do kit gestante. Sim, a entrega do kit gestante, justamente. Já começa daí, né, dona Marta? Já começa daí. A gestante já tem, recebe o seu kit completo, né? Para que ela realmente já vá munida, né, para receber seu bebê protegido, né? Isso. Com o kit. Já vem o caminhamento já do pessoal do programa Criança Feliz, né? Criança Feliz. Para o CRAS, para fazer o cadastro. Dona Lena, seja muito bem-vinda. Oi, bom dia. Depois eu vou fazer a minha fala, vou só contribuir um pouquinho. Também, assim, como a primeira infância é uma prioridade da gestão, né? O prefeito Irão reuniu todos os secretários e nos colocou essa temática no sentido de que a gente possa ser uma ação
interiorizada, uma ação intersetorial, uma ação onde todos os secretários, a gente trabalha com a saúde, né? Poliana tem esse acesso, essa parceria com a saúde. Essa gestante já vem de lá, né, já vem da saúde, e a secretaria acolhe, abraça e faz todo esse processo. A educação também, nós temos esse elo muito forte com a educação, onde a gente trabalha a questão da primeira infância, não é isso, Poliana? Isso. Nós estamos dentro desse processo, dessa visão, estamos concluindo o nosso plano municipal, o PMPI, que são os direitos da criança, e assim, dessa primeira infância. Então, Nova Floresta está de parabéns com esse olhar, com essa visão de cuidar das nossas crianças, porque elas não só são futuro, são presente também, né? É o presente que constrói o futuro. Com certeza. Então, é isso aí, esse CRAS, tudo junto, fazendo essas ações. É verdade. Aí, atualmente, no programa Criança Feliz, nós temos 100 famílias acompanhadas. Todas elas são usuárias do CAD Único, né? Estão dentro do programa Bolsa Família. Temos 500 famílias beneficiadas do leite da Paraíba, sendo ela 328 crianças e 172 idosos. São aqueles idosos que, por alguma necessidade de saúde, precisam do leite, fortalecimento dos ossos. O médico, né? Quando o médico realmente lhe receita, Isso. ele realmente se dirige para a secretaria e ele é atendido. E eu sempre digo, eu gostaria que nenhuma criança, né, de Nova Florestense ficasse sem este leite, porque é para a criança, certo? Então, eu não aceito que nenhuma criança de Nova Floresta fique realmente fora deste programa, porque o leite dá para todos, certo? Ninguém, realmente, nenhuma criança, ela poderá ficar fora desse programa do leite. Pouco importa se ela atrasou seu cadastro ou não, que ela nos procure para que não fique fora desse cadastro do leite, porque é da criança realmente este leite, entendeu? Dona Marta, o que é a família acolhedora? A família acolhedora é aquela família que vem atender, certo, as necessidades de algumas crianças que sofrem violação, que são abandonadas, que aquela família realmente não está cumprindo com o seu verdadeiro papel, né? São famílias que se enveredam por caminhos tortuosos, né? Que terminam abandonando a coisa mais importante, seus filhos. Então, esses filhos ficam à mercê. Então, é preciso realmente que, enquanto sociedade, que nós tenhamos esse cuidado para com essas crianças, certo? E agora, mais do que nunca, nós estamos sendo cobrados, não é, colegas? Para que realmente a gente procure solução para que essas crianças sejam realmente acobertadas, que elas voltem a ter um lar digno, certo? Então, esta família acolhedora tem este papel, certo? E nós estamos realmente em busca dessas famílias que tenham realmente disponibilidade, atendam a alguns critérios. Ela tem que atender, não é qualquer família, certo? Ela tem que atender a alguns critérios para que ela possa realmente acolher qualquer criança, certo? Ela tem os critérios, ela também será beneficiada. Então, nós, desde já, nós estamos aqui para convidar alguém, alguma família que realmente se dispõe, que tem realmente muito amor no seu coração. É o primeiro ponto, o amor ao próximo, né? Que venham realmente assumir essa responsabilidade com amor, com carinho, que tente realmente suprir aquela criança do que lhe faltou, certo? Sabemos que é difícil, mas quando o amor reina no coração, nada é impossível. Então, nós estamos aqui. Houve, inclusive, este final de semana, uma reunião com o nosso promotor, e ele está realmente querendo, né, que a gente realmente busque essas famílias. Só que nós estamos dando passos de tartaruga, como se diz. Estamos esperando que alguém realmente se disponha. Estamos no aguardo, estamos fazendo convite. Vamos às igrejas convidar
alguém, né, que realmente tenha esse perfil, que tenha essa sensibilidade, eu posso acolher uma criança, eu posso tirar aquela criança daquele sofrimento, daquela família que realmente não está atendendo, né, o papel enquanto pai, enquanto mãe, e eu posso e eu devo. É isso que nós estamos esperando, que alguém se manifeste, que alguma família realmente tenha, né, esse lado humano, né? E a nossa colega que participou da última reunião com o nosso promotor, ela tem aqui todo o embasamento, né? Os critérios realmente para que uma família possa atender essas crianças. E que de fato é notório, né? A assistência social acolher toda essa população. É verdade. Mas é nosso papel, só que é muito difícil. Mas eu agora vou iniciar dando meu bom dia a você, a Catarina, a Valéria, dizer que é um prazer imenso, né? Tenho um coração cuiteense, Dona Marta, e eu dou bom dia ao meu povo de Cuité, mas ao mesmo tempo tenho meu coração com o povo de Nova Floresta, que a gente aprende a amar, né? Sim. Eu tenho também o meu coração cuiteense. Trabalhei 37 anos aqui, amo o povo de Cuité. Amo Cuité. Obrigado, Dona Cuité. Marta, muito obrigada. Eu também tenho, né? Que me chamam carinhosamente de Lena de Bamba, e eu mando um abraço ao meu povo e um abraço ao povo de Nova Floresta. Alex, mas vamos lá, o que nos interessa, né? E também agradecer ao prefeito Irã pela confiança de nos permitir estar hoje aqui para a gente poder esclarecer à comunidade o que realmente a gente precisa, né, para que as coisas andem de forma coerente, de forma correta, como nós queremos, como ele nos coloca que será a gestão, né? Agradecer imensamente ao ex-prefeito Jace, que eu tenho um carinho e um respeito muito grande pela sua vida política, e enfim. Mas, Alex, olha só, a família acolhedora, ela é um serviço da assistência social, porque ela está dentro do SUS, ela está dentro de uma proposta da nossa tipificação, né? Que é o que rege nossos serviços, rege nossas ações, e ela é um serviço de alta complexidade. Lina, por que de alta complexidade? Porque ela não está mais numa proteção básica. É como Dona Marta colocou, o direito dessa criança, desse adolescente já foi violado, então ela precisa de algo muito mais do que só a proteção básica, ela precisa da ação judicial. Então, essa criança é justamente aquela que foi violada e que, por algum motivo, a justiça, né, o Poder Judiciário, retira da família de origem, e aí ela passa para uma família temporária, que é a família acolhedora. Qual o papel dessa família acolhedora? Ela, como Dona Marta disse, porque eu acho que quando a gente a gente assume uma responsabilidade dessa, a gente tem que ter algo muito bom no coração, que é o amor ao próximo. Então, essa família vai criar vínculo? Vai. Mas é um vínculo temporário. Ela não pode adotar essa criança, ela não pode ficar com essa criança para o resto da vida. Até um período qual ela pode um período judicial, né? Onde ela vai estar protegida. Tem que ser um casal, uma família que ela vai proteger essa criança, né? Então, o vínculo dela é o diário, é o dia diário, é levar para a escola, é cuidar da saúde, é proteger essa criança de todos os aspectos de violação de direito. Então, essa é a família acolhedora. E aí, para ter essa família acolhedora dentro do município, é necessário que a nossa equipe, que é a equipe de assistência social, né, que ela acompanhe essa família, acompanhe essa criança, ela esteja sempre presente, dando suporte a essa família a cuidar dessa criança, né? Se caso que a gente chama, vamos dizer, que a família de origem, porque num processo que essa família acolhedora está com essa criança, ao mesmo tempo a família de origem está sendo acompanhada pelo setor jurídico, pelo setor judiciário e também pela equipe. Se caso a gente percebe que houve um arrependimento, que houve uma melhora, que houve não, eu vou cuidar dos meus filhos, porque cuidar, sabe, Alex, não é só
manter eles dentro de casa e dizer que está cuidando. Tem que levar à escola, tem que ter uma boa higiene. Você tem que cuidar da higiene, você tem que cuidar da saúde mental, você Também. tem que cuidar da saúde física, você tem que proporcionar um ambiente sem droga, Sim. sem álcool, sem violência doméstica. Né, em todos os É você que tem que proteger. Né? Você é Educar a ali para primeira. chegar na escola já é educado praticamente. Né? A escola, ela é um complemento, né, social. A escola não é a pessoa responsável para a construção exclusivamente do caráter de uma criança, de um adolescente. A escola, ela é complemento. Quem tem essa responsabilidade é a família. A família é quem tem que ter. Infelizmente, nós estamos vendo aí números crescendo de pais irresponsáveis, né, intolerantes, que têm deixado seus filhos para trás. E aí nós chegamos a essa condição de precisar de uma família acolhedora. Por que a família acolhedora? Porque nós percebemos que existem instituições, né? Instituições são espaços coletivos onde a gente desvincula da família e manda para a instituição. Mas a gente sabe o quanto, que dano essa por mais que a instituição seja boa, seja bonita, tenha boa alimentação, tem a distância, mas também. é doloroso, né, dona Marta? Separar irmãos. Fica faltando o quê? A família. É difícil ver um né? filho na distância, né? Exatamente. Querendo de volta, mas porém tem famílias que quando tem perto não dá valor, né? Tem que Exatamente. ter esse acompanhamento de Então, a família acolhedora é isso, Alex. Ela vem e é isso que nós estamos implantando dentro do município de Nova Floresta, esse serviço, né? Nós temos pressa porque, infelizmente, nós somos um município pequeno, mas nós já temos casos que grave. Necessitamos da família acolhedora, né? Muito boa essa ideia. E aí, qual o papel do município, além da equipe? O papel é que nós contribuímos, isso é uma garantia da lei, né, da 12.010/2009, né, que foi baseada no ECA. Então, qual é o papel? O município, ele contribui com ajuda financeira, né, para essas famílias. Por quê? A família vai receber alguém que não é seu, né? Ela vai acolher. E aí eu vou poder ter condição de fazer isso sozinho? Não. Nós vamos estar lado a lado com o acompanhamento de um lado e o financeiro do outro. Helena, dona Marta, Paulina, quais os órgãos maiores que poderiam auxiliar e ajudar nessa questão? Criatura, a princípio, nós procuramos as igrejas, né? Os representantes religiosos. Só que, infelizmente, ontem mesmo, né, era o nosso primeiro encontro, marcamos, enviamos convite, mas, infelizmente, não apareceu ninguém. Aí, assim, nos deixa muito triste, porque não é só a responsabilidade nossa, é da sociedade como um todo. Em geral. Não é? Mas aí também, assim, os órgãos, nós vamos começar por eles, né? Os líderes religiosos. Por que por eles? Porque nós acreditamos que, além do coletivo, dele ter acesso a esse coletivo, nós também, como a gente acredita num Deus, eu acredito que Deus é fiel e que Deus está lá na frente, né? E como eles têm esse acesso, eles conhecem mais as pessoas que estão mais, como é que se diz, mais propício, mais sensível a essa causa. Então, os líderes religiosos, nós queremos sim sentar com eles, conversar, explicar. Não é que se alguém quiser assumir, entrar nesse cadastro, maravilha, mas a gente quer junto, a sociedade, junto com o poder público, trazer uma melhora para nossas crianças e adolescentes de Nova Floresta, né? E aí, quem são essas pessoas que podem nos procurar, que podem se cadastrar para ser uma família acolhedora? Ela tem que ser maior de 18 anos, né? Um casal maior de 18 anos. Tem que não ter nenhum problema jurídico, né? Não ter aquela questão da envolvimento com nada que com a questão judicial, ter algum como é? Parentesco. Que tenha problemas, processos jurídicos por violência, por droga, né? Alguma coisa que venha, que não condiz. Que possa garantir, que possa cuidar muito bem. Exatamente, né? Então, assim, tem que ter isso, tem que ser casado, tem que morar no município, tem que estar dentro do município. E casado,
Eu acho que eu fiz uma fala que não deveria. Desculpa a todos, mas não é a questão do casamento em si, né? É a questão da união, né? A união que seja as duas pessoas que estejam prontas para que estejam prontos para cuidar dessa criança, né? E em relação aos líderes religiosos, nós pensamos porque são pessoas assim que têm uma facilidade de sensibilizar o seu, né? O seu membro da sua igreja, né? Conhece mais a fundo, né? E ele tem assim, vamos dizer, um poder, né, de realmente despertar o gosto, né, realmente despertar a importância de salvar uma criança, quanto é importante você salvar uma vida, né, levar aquela criança a mudar de vida, né, dar uma qualidade de vida melhor. Anos atrás a gente via tantas ações em relação a isso, né, e por que não agora? Sim, e ainda acrescentar, né, você mora sozinha, né, mas você tem condição de cuidar, você tem condição de contribuir, né? Você está dentro dos pré-requisitos que a gente quer, que é uma pessoa de responsabilidade, né? Sensível, uma pessoa que tenha esse abraço à causa, não tem problema. Tem sim acesso, é uma das pessoas, é um dos cenários que a gente quer, né? Aí as famílias, ressaltando as famílias que sentem interesse de fazer o cadastro, procura o CRAS, a nossa técnica de referência da família acolhedora, que é Fátima, a nossa assistente social do CRAS, né? A partir desse cadastro, a gente vai encaminhar para o polo da família acolhedora, que é aqui em Cuité, né? As famílias vão passar por um treinamento, uma capacitação, né? E vai ser acompanhada também pela equipe da família acolhedora de Cuité, né? Para ter esse acompanhamento. Não tenham medo, total. porque realmente quem se dispor, né, a realmente abraçar essa causa, não vai ficar sozinho. Ele vai ter todo o apoio, um acompanhamento. Aqui nós temos o polo como equipe, uma equipe multidisciplinar que com certeza vai dar um maior apoio. Como nós também, né, nossa equipe técnica também vai estar ao lado a lado para realmente dar força, né, sempre que nos procurar. Certo? Então, que alguém realmente desperte esse gosto, se realmente Deus tocou no seu coração, abrace, né? Que nada você tem a perder. Verdade. E o nosso promotor, né? O promotor da comarca, doutor Bruno, ele está bem interessado, bem atuante ele nesta quer realmente, causa, né? Ele quer floresta, de todos os municípios, né, da quarta região, não é só uma floresta. Quarta região, todas estão sendo mobilizadas para que a gente tenha em nossas cidades, Cuité, Nova Floresta, Picuí, Baraúna, Sossego, todas as cidades têm essa família acolhedora, né? A preocupação dele é grande, né, em relação a essas crianças, né? Ele demonstra ser realmente um profissional muito preocupado com esse quadro na nossa sociedade, que realmente é um quadro agravante, né? Você vê uma criança realmente, ela sem proteção da própria família, do seu pai, sua mãe, né? Então vale a pena investir nessa causa, né? E estamos juntos, então nos procurar, Alex. Estamos juntos para nos unir, né? E salvar crianças. Com Vamos certeza salvar. A mensagem de vocês chegaram a milhares de pessoas, e se não for milhões de pessoas, porque essa rádio tem um alcance inacreditável. Amém. Pois é, em qualquer lugar que você esteja, porque ela é uma lei nacional, né? Cada município tem sua lei, nós temos a nossa, mas ela é uma lei nacional. Qualquer lugar que você esteja, que você queira ser uma família acolhedora, procure um CRAS de onde você é e você se inscreve e esteja lá para que a equipe lhe avalie, né? Isso. E essa avaliação não é nada demais, é uma questão mesmo de segurança. Para essa família, para essa criança, para que essa criança saia daquele espaço de violação, daquele espaço de tanta violência e ela passe a sentir segurança onde ela está. Lembrando que ela não vai permanecer para sempre, é só um momento. Sim, tá, até uma adaptação. A gente se apega, mas apega no sentido humano da gente, mas a gente não pode ter essa criança como nossa, né? Essa criança, ela ou volta para a família original, de origem dela, ou ela é adotada por uma outra família, por uma família extensa, né? Todas as formas são tentadas para poder que essa criança ela tenha uma família para poder
retomar a vida dela, tá? Então, essa família que vai estar ali no meio, ela é como uma mediadora, né? Ela nem é a família original, mas também não é a família que vai adotar, tá bom? E sabemos que não queremos quantidade, mas sim qualidade. Não adianta ter quantidades e não ter qualidade. Isso. Né? Eu posso concluir aqui sobre o serviço de convivência? Pode, amiga. Conclua. Sobre o CRAS da primeira infância, nós temos um grupinho, né? Um grupo de 25 crianças dentro do CRAS. São crianças de 4 a 6 anos que são acompanhadas por Lenilma, Dona Peuca, né? Que faz um trabalho incrível com as crianças. Que essas atividades vão retornar agora dia 10 de março. Bacana. Certo, já preencheu todas as vagas. Vamos ter reunião com os pais e responsáveis no dia 9 de março pela manhã. Temos o serviço de convivência e fortalecimento de vínculo, que o prédio fica em frente à nossa Secretaria de Assistência Social. Retornou também suas atividades dia 24 de fevereiro. Temos vaga ainda no horário da manhã, vou reforçar, né? Porque a demanda é bem alta. À tarde não temos mais vaga e já passou o limite das nossas crianças, mas estamos abertos para receber todas aquelas famílias que querem inscrever suas crianças, que é de 7 anos a 15 anos de idade, né? Tivemos no serviço de convivência no mês de janeiro, colônia de férias, que foi muito produtivo, não foi, Dona Marta? Isto. As crianças gostam muito, são atividades, tem passeios, viagens para elas, né? Eles um mês adoram, diferente para eles, né? Temos nosso grupo de idosos, 60 mais, com Luciana, que já mandou aqui uma mensagem para mim, não vou esquecer de falar dos nossos idosos, que também tem vaga, já temos mais de 60 cadastros, mas ainda cabe mais aqueles que quiserem participar, né, Dona Lena? As portas estão abertas, né, gente? Para acolher as nossas estrelas, eu Dona sempre Marta, digo, as nossas estrelas. E assim, são elas. Nós queremos convidar, porque tem um grupo, são 60, né? São 75. Agora estamos com 60, falta mais ainda. Então, pois é, você é ali, idoso da própria rua, nós temos muito idoso ali naquele bairro, né? Que não participa. Muitos vêm de tão longe, do outro lado da cidade. Aí diz, não, eu não vou porque eu não gosto de zumba, não tem problema, nós temos artesanato. Não, eu não vou porque eu não tenho artesanato, não tem problema, não tem você desculpa, vai passear. Né? Não, tudo, quer dizer, é importante para o senhor, para a senhora que está em casa. Tem muita gente, sabe, Alex, muito idoso, porque por ordem da natureza, a idade ela vai chegando e ela vai deixando algumas, tipo a depressão, né, Dona Marta? Porque são pessoas muito ativas e de repente pararam. No que para, então aquela coisa da tristeza, da solidão. Então, quando você entra num grupo desse, nós temos vários depoimentos de idosos que, eu estava depressivo, eu estava achando que a vida não valia. Vale sim, a vida é maravilhosa, a vida vale tudo. Então, ainda é tempo. Enquanto nós estivermos aqui, né, Dona Marta? Olha, tem. E o CRAS é maravilhoso, o espaço é maravilhoso, a equipe é maravilhosa. Como é, Luciano bota de cabeça para baixo. Ele tem esse grupo como de cabeça, todos essas idosas dançam, essas idosas amam esse né? grupo. Então, 11, 12 anos na frente, né? Fácil, muito tempo. Muito então, amor. não deixe, não fiquem em casa. Vão. Tem a parte religiosa, tem a parte de dança, tem a parte de encontro, das palestras, atividade física, da saúde, né? Tudo tem. Então, não fique. Não, mas eu não quero aprender mais nada. Você não vai aprender mais nada. Você fica livre, você vai só relaxar. Escolha. Isto. Dona Marta, Dona Lena e Paulina, o que eu acho interessante é que os idosos eles estão voltando a ser líder, que isso era uma raridade de antigamente, naquele cerimonial da assistência social que a gente esteve debatendo e juntando dados. A gente comentou sobre isso e tá voltando a ser. É verdade. E agora no carnaval, não é? Nós promovemos um baile, pode dizer assim, ao ar livre, né? Convidamos as cidades circunvizinhas. Foi um show. Foi. Todos participaram, não foi? Foi os idosos do grupo de convivência de Coronel Ezequiel, daqui de Cuité. Eu sei que nós juntamos, desfilamos nas ruas da cidade. Foi uma tarde assim maravilhosa, né? Chegamos com os pés tudo estourado, mas felizes da vida, né? Porque esse é um momento realmente, essa é a qualidade de vida, gente. Verdade. Idade não significa nada.
O importante é o seu querer melhorar com a sua qualidade de vida. Vamos à frente e deixa para trás, né? Você é o que você quer ser. Né? Gostei, dona. Você é o que você quer ser. Entendeu? Então, a idade não é o físico, não, é a cabeça, não né, dona É Marta? o físico, justamente. É a cabeça. É a cabeça, não é o físico. Eu tenho uma admiração, sabe, Alex, pelo grupo de idosos, mas por Dinha, que tem um grupo de idosos. Dinha é maravilhosa, eu gostaria de agradecer desde já que essa amiga maravilhosa, dinâmica, é uma mulher guerreira, que onde ela chega, ela brilha. Ela brilha verdade. Em todo lugar que ela chega. Brilha. Viu, minha amiga? Estou mandando um abraço, um agradecimento, realmente, por aquele grupo que você levou maravilhoso, como também a equipe de Coronel, Núbia, maravilhosa. Obrigada, Núbia. Infelizmente, nós somos também convidadas para ir até lá, mas por uma justificativa, numa causa justa, né? Nós não conseguimos chegar até lá, mas em outra oportunidade, sim, estamos devendo este encontro Nova Floresta Coronel. Né? Isso. Só tenho a agradecer e vamos continuar juntos, de mãos dadas, municípios, porque é assim que a gente cresce, é assim que a gente consegue realmente valorizar o ser humano, né? E dizer que todos nós somos iguais, cidades circunvizinhas, somos uma só, somos irmãs, uma da outra. Temos que trabalhar juntos. Né? Temos que trabalhar juntos para crescermos, né? Olha, veja só, o prefeito Irã, ele está nos assistindo aqui, ele acaba de me mandar um comunicado, lembrar que os alunos matriculados no IF de Picuí à noite, nós vamos disponibilizar transporte. Só lembrando a todos vocês. Parabéns, prefeito. Parabéns, Irã. Parabéns. Muito bem. Os nossos idosos, né? Nós temos temos o artesanato com eles, né? Com Cleidinha, de terças. As aulas são terça, quinta e sexta, manhã e à tarde. Também temos o grupo de artesanato com as mães atípicas, aquelas mães guerreiras, fortes, né? Com certeza. E também ainda temos vagas para elas, né? Temos um grupo das mães atípicas de Nova Floresta, mas a participação ainda é pequena. Eu fiquei triste, o prefeito tem mais de 100 crianças, nós temos mais de 100 crianças, né? Quer dizer, mais de 100 mães, no caso, atípicas, né? Que precisam desse apoio, desse nosso apoio, né? Elas não sabem o que estão perdendo, de um apoio psicológico, né? Assim, lado a lado, para nos ouvir uma palavra de conforto, né? Porque são realmente mães que precisam, né, desse apoio humano, desse calor humano, porque são realmente guerreiras, sofredoras, enfim. Elas precisam e nós estamos realmente convidando, estamos de portas abertas para recebê-las. Se quiserem participar do nosso grupo, estamos sim para acatá-las a todos que nos procurarem. E é interessante vocês estarem abertas ao diálogo. É muito difícil ter pessoas querendo ouvir mães de crianças atípicas, que não é dificuldade, não é deficiência, não é defeito. Mas eu fico muito grata, assim, muito feliz pelo apoio pelo sofrimento, Alex, que elas vivem convivem no dia a dia. Elas se fecham. Tem muitas delas que elas ficam deprimidas, entendeu? Pelo fato de tanto sofrimento, de não saber realmente nem lidar com seu próprio filho, né? E nós estamos ali como equipe técnica. Se falta algum profissional, a gente busca fora, mas contanto que a gente dê assistência a essa família, a essa mãe que tanto precisa. Alex, eu como mãe atípica levanto a bandeira e coloco sempre o seguinte: o autista não é um doente, não é uma doença, é uma condição. Sim. Tá entendendo? E assim, a nossa questão quando Dona Marta coloca que a gente entra em depressão, porque assim, eu vi até um vídeo desagradável que surgiu essa semana por aí, né? Que disse que nós não somos como é que os nossos filhos, agora os filhos normais é que são naturais, são anormais. Fizeram essa troca. E aí eu quero colocar para a comunidade que não existe o normal. Eu quero que me mostre quem é normal e quem é o normal, né? O que acontece não é uma doença, acontece que há
um transtorno que afeta, pensa mais rápido do que os outros, age mais rápido que os outros, tem a questão da dificuldade de dormir, tem... Às vezes não pensa. É muito rápido. E aí essa questão da mãe, nessa situação, nós precisamos que o Estado em si tenha um olhar específico para nós, É o que mães. está faltando, Lena. É o que está faltando, né? Lena. Sabemos que é difícil, que os municípios já faz sua parte, mas em si nós temos Falta que pensar muito ainda. por que acontece isso conosco. É algo que a gente não consegue, nós estamos acostumados, nós seres humanos, a ter o controle de tudo. Isso. E aí a situação do autista nós não temos controle. É algo que acontece no de repente. E isso tira a gente, desregula a gente, eu digo isso. Então, assim, nós precisamos de ajuda, sim, precisamos, como qualquer mãe precisa. Claro. Qualquer mãe precisa. Então, nós precisamos de encontrar um suporte tanto clínico para os nossos filhos, como clínico para nós também. Porque além das nossas, nós não temos só isso. Nós temos uma dinâmica, nós temos um processo que nos toma tempo. Nós não só temos um filho, nós temos a casa, nós temos esposo, nós temos companheiro, nós temos a luta, trabalho, como todo mundo tem. Então, assim, essa coisa de nos colocar como coitadas, Não, nós não queremos isso, mas nós queremos ser respeitadas e termos o direito de viver a nossa saúde mental tranquila. Então, os serviços precisam estar adequados, os serviços precisam estar atenados com essa situação. As nossas escolas públicas e privadas também que não precisam urgentemente. Não se sintam, Lena foi lá para a rádio dizer que minha escola não está preparada. Não, eu não estou falando da escola A ou B ou C. Né? Eu estou falando que as escolas precisam estar prontas para receber essa clientela. Né? Eu tenho uma admiração muito grande, um respeito muito grande pela equipe do Eudócio. Eu falo do Eudócio porque eu estou lá dentro. Meu menino nasceu lá dentro e lá dentro está. E realmente eu tenho encontrado resultados. Mas eu preciso de mais. Nós precisamos montar urgentemente um espaço, um momento onde a gente possa... Essas crianças e adolescentes vão crescer, gente. E o mercado de trabalho? Tu tá entendendo? Nós temos que pensar num todo. Eu não posso pensar só na medicação. Eu não posso pensar só no hoje. Eu tenho que pensar no hoje e no amanhã. Então, nós convidamos essa mãe atípica de Nova Floresta a fazer parte desse grupo, para a gente conversar, para a gente discutir, para a gente se planejar, né? Juntar as forças. Juntar força. Para lutar. Cuité, né? Hoje está de parabéns. Cuité tem uma associação, né? A Associação das Mães Atípicas, associação muito, muito bem organizada por Joelma, que eu parabenizo. Eu não faço parte da associação, sou mãe e me sinto segura com a associação dentro do município. Acredita? A senhora acredita, dona Marta? Acredito. Eu me sinto. Então, assim, é esse espaço, sabe, Alex, que a gente precisa urgentemente trabalhar como um todo. Não é só Nova Floresta. Nova Floresta é Paraíba e é o Brasil. É verdade. E justamente, né, quanto mais mães nós estivermos dentro do CRAS, nós podemos conversar, fazer projetos, ações voltadas, né, dona Lena? Agora essas mães distantes, aí cada vez também se distancia soluções, não é? Porque a união faz a força. Isso tem que se autoajudar, todo mundo se une, não é? Se pensa, se busca, se discute soluções, quem sabe se realmente se torna mais fácil de buscar soluções. Agora, se distancia, o problema cada vez mais se agrava. Isso. Não é? Como temos atendimento, vai ficar. Elas precisam de um atendimento. Nós temos psicóloga dentro do CRAS. Por elas próprias. Isso. Você vê o aspecto de uma mãe atípica, ela tem um semblante assim, triste, sobrecarregada. Nem sorri, ela sabe mais. Você percebe nas reuniões que a gente promove, né, com as mães atípicas, elas são aquele semblante assim, meu Deus, não existe sorriso. Não existe. São tristes, porque, como se diz assim, não tem solução, mas tem, gente. Vamos nos unir, né?
A união faz a força. Agora, se ficar recalcada dentro de casa com sua problemática, aí realmente nunca vai ter solução. E ressaltar que o que elas precisarem dentro do CRAS, nós estamos para atender elas, seus filhos, né? Temos atendimento com a psicóloga Bia no CRAS, Fátima como assistente social. Com certeza. Se precisar ser encaminhada para a saúde, elas fazem esse encaminhamento, né? Isso. E até para conversar, que às vezes elas só querem ser ouvidas. Né, dona Lena? Como muitos vão lá, como tem muitos usuários que vão para o CRAS só para conversar. Eles querem ouvir que muitas vezes chega em algum ambiente, em algum canto, ninguém escuta eles. Ninguém né? escuta. Então a gente está lá para fazer esse trabalho. E falando do Bolsa Família, dia 5 de março, nós vamos ter um encontro com os beneficiários do Bolsa Família, né, com a gestora Jeane, onde ela vai passar vários informes, mudanças, né, que tá tendo no Bolsa Família sobre o gás, que está tendo muitas dúvidas. Que é um programa novo agora, é um programa novo, ela vai pautar também essa demanda. A reunião vai acontecer no ginásio da Escola Elinilda Dantas, às 8 horas da manhã. Então, desde já, convidando todos os beneficiários do Bolsa Família para estar presente nesse momento, que inclusive, neste dia, o pessoal da família acolhedora vai estar presente também para pautar esse assunto, reforçar esse fortalecer convite, justamente. o convite. Elas pediram, né, para participar. Veja como elas são realmente, elas estão interessadas, né, a gente encontrar essas bênçãos, né, encontrar essas bênçãos, né, para ver se realmente a gente consegue, né, o que tanto estamos almejando. Então, essa questão de como é feita a gestão do cadastro único e encaminhamento para benefícios é tudo com Jeane. Ela vai estar no dia 5, né, nesse grande encontro com os beneficiários para justamente tirar as dúvidas, né? Porque é chegando assim, coisas novas direto, portarias novas direto. Isso. Né? E ela tem que repassar, porque muitas vezes ela é até mal compreendida, né? Acham que parte do prefeito, não. Tudo se trabalha através de portarias, né? Todos os dias ela recebe portarias novas com mudanças, né? E ela tem que obedecer, né? Ela tem que obedecer. Um outro ponto assim bem importante nosso, que a gente está terminando, né? Eu estou vendo, foi a questão o lançamento do nosso CRAS Volante. Nós fizemos uma parceria com a saúde, né, dona Marta? Isto. Assistente aquele social. pedido de vocês também. Isso é e a gente ficou feliz porque além de estar dentro do nosso plano, também já estava dentro do plano do governo de Irã, né? E nós conseguimos colocar em prática esse ano. Eu não tive presente, mas soube do sucesso, né? Nós já estávamos em outra ação. Não foi isso, dona Marta? Foi, Helena. Nós levamos todas as ações, né, que realmente desenvolvemos dentro em loco da nossa secretaria. Levamos ações também do CRAS. Isso é muito bom. Levamos ações do CRAS. Todas as ações estiveram lá presentes, atendendo a toda a comunidade do Boi Morto, né? Lotou lá, inclusive com atendimento médico, com atendimento odontológico, né? Na parte da saúde, foram em peso, né? Gostaria muito de agradecer ao nosso secretário, porque ele realmente nos deu uma força, né? E levou toda a equipe dele, todos os parceiros dele, cada um com suas ações, né? Pressão, glicemia, distribuição de piabas, né? Foi. Quer dizer, foi um trabalho excelente. As crianças lá onde nós ficamos viziam a uma escola, justamente do horário onde estava funcionando. As crianças estavam sendo atendidas, crianças de 5 aninhos, de primeira infância. Fui lá com a nossa colega Aurélia, gostaria também de agradecê-la, que ela foi uma força. Ela conseguiu realmente levar todos os parceiros dela, cada um exercer lá o seu papel, a sua função. Fomos lá, falamos com os professores, com a diretora, levamos todas as crianças, foi aplicado flúor, né, em todas as crianças. Elas a princípio amedrontadas, mas depois viram que não era nada demais, saiu todas sorrindo. Foi assim uma maravilha. O Criança Feliz, as próprias crianças foram para a sala que estava lá sendo lá desenvolvida a ação. Teve o serviço da brinquedoteca, né? Do Criança Feliz. Brincaram, jogaram. Teve programa Bolsa Feliz. Programa Bolsa Família com atualização dos cadastros. Teve atendimento psicólogo, da assistente social.
Teve artesanato com as idosas do Boi Morto que elas amaram. Inclusive, nós nos comprometemos, já falei até com o prefeito, para um dia por semana ou a cada 15 dias levar a oficina de biscuit para o Boi Morto. Temos espaço físico, só nos compete levar a profissional, que ela já se dispôs, ficou muito feliz, e fazer a inscrição das nossas queridas mulheres e homens também. Eu fiquei devendo uma aula de artesanato e vocês não me convidaram. A gente vai cobrar agora, então. Vamos cobrar. Meu filho. Agora, sabe por quê? Porque nós já estamos com, uma vez por mês, nossa ida à zona rural. Então, o próximo sítio, a comunidade é Sítio Flores. Sítio Flores, já estaremos aí, vocês vão se organizando, que a gente vai chegar. E Alex vai dar o curso de artesanato. Bacana, será muito gratificante. Tô sabendo agora, né? Agora, olha, primeira mão, 12h56. Nós vamos estender agora, toda a zona rural, nós vamos nos estender. Depois vamos para os bairros da nossa cidade, né? Atender também a esse povo que fica sempre em casa, preguiçoso, sem querer sair de casa. Então, nós vamos para perto deles, né? Para eles sentirem... Já que não vê a nós, vamos a eles. Vamos a eles, né? Dona Marta, e assim, vendo essa alegria da senhora, né? Eu não estava presente, mas o próximo estarei. A gente também, eu sinto como é que se diz? No dever, né, de parabenizar a nossa equipe, que é muito boa a nossa equipe, né? Ótimo. Uma equipe muito unida, uma equipe muito... a gente, para tudo, né? Tá super ativa. O pessoal do serviço de convivência, na pessoa de Rafa, né? Eu parabenizo todas. O pessoal na pessoa de Poliane. Ela disse que é Isabelle Guedes, né? Você conhece a Alex Isabelle Guedes? Sim, conheço. Eu conheço o Rafa. E aí, o pessoal dali do Criança Feliz, na pessoa de João, menino, né? Quando a gente anda, Joselito, Jeane, né? O pessoal do Conselho Tutelar. Então, assim, nós somos bem, parabéns, né? De parabéns todos, porque o pessoal do quarto de costura, que tem um pessoal que é quem fabrica, né? Não vamos esquecer do Bola, que chegou também agora para fortalecer. Ganhamos um grande profissional. Ele tá ganhando de mim, tá tomando minha vaga. Neide também. Ele é muito, você sabe, ele é muito extrovertido. Onde ele está, a alegria está presente, né? Nossa colega Neide também. Quer dizer, nós somos realmente privilegiados, ganhamos majores colegas que realmente só vieram para engrandecer o nosso trabalho. E nesse momento, realmente, eu gostaria de agradecer a todos os meus colegas, e logo lá da nossa secretaria, né? De todos que contribuíram para que esse momento itinerante acontecesse, tanto quem contribuiu diretamente ou indiretamente, a começar pelo nosso secretário de transporte, pelo nosso motorista, enfim, gente, toda a equipe. Eu não vou citar nomes para não correr o risco de deixar alguém de fora, né? Mas a toda a minha equipe, eu tiro o chapéu, eu adoro aquela equipe. É uma equipe realmente, quando você diz vamos, todos dizem vamos, todos de mãos dadas. Então, parabéns, minha equipe. Agradeço de coração a todos vocês pelo nosso brilhante trabalho. Se nós estamos tendo sucesso, agradeço a vocês, não a minha pessoa, porque eu sozinha não faço nada, não sou ninguém. Sou, sim, com a ajuda de vocês, com todos de mãos dadas. E gostaria de dar um alô ao meu esposo, que é essa força que me dá, todos os dias, essa energia positiva que me fortalece, né? As minhas filhas, aos meus netinhos, a minha neta maravilhosa que eu tanto amo, ao meu genro, que agradeço primeiramente a Deus, segundo a ele, de estar exercendo essa função que eu nunca pensei de exercer, mas com as graças de Deus, com a força de Deus, estou cumprindo o meu papel. Como também todos aqueles que estiveram conosco naquela manhã no Boi Morto. Toda a comunidade eu agradeço, né? E que Deus abençoe a todos. E que sempre Jesus nos proporcione momentos igual a este, trazendo felicidade para todos que assim nos encontrarem. Não, falta 10. Ainda falta 10. Eu também vou agradecer. Meu agradecimento. Ainda tem uma pergunta. Ainda tem? Tem uma pergunta para então vocês. Aí alguém faz a introdução, desenvolvimento e a conclusão. Antes eu queria fazer só um convite, que hoje às 3 horas
lá na saída para Jaçanã, no prédio municipal, onde habita a escola Senador Rui Carneiro, haverá o forró da terceira idade, convidar aquele povo que gosta do forrozinho Sábado, para comparecer às 3 horas com o Bill Forrozeiro e toda a sua equipe. Isto. Pode comentar primeiro, aí depois eu faço a pergunta. Ia falar alguma coisa? Ou quer que eu faça logo? Não, pode fazer. Pronto. Como o CRAS atua em casos de risco, como violação de direitos, trabalho infantil ou violência? Posso responder? Não. Ela fala. Todas respondem. Todas nós respondemos. O CRAS, ele é uma proteção, como eu disse a você no início, um serviço de proteção básica. Então, nós estamos sempre trabalhando, primeiramente, com a campanha da prevenção. Esse é o nosso papel fundamental, é fazer as campanhas de prevenção. É estar nos reunindo com as mães no Bolsa Família, é estar orientando dentro do CRAS, é estar orientando a própria criança dentro do serviço. O serviço que é do CRAS, ele tem um papel fundamental nessa questão de prevenção da violação de direito, né? Quando a gente não consegue, porque como nós somos um município pequeno, que eu bato na tecla por onde eu ando, eu digo assim, os problemas de Campina Grande são os mesmos problemas de Nova Floresta em relação à criança e adolescente. Apenas a proporção em relação às cidades são diferentes, mas a problemática é a mesma. Nós temos negligência? Temos. Nós temos abuso sexual? Temos. Nós temos a droga? Temos. Então, nós não podemos dizer que Campina Grande as problemáticas são diferentes de Nova Floresta. Então, infelizmente, nós não temos um CREAS. O CREAS que Cuité tem, né, que Barra tem, que outros municípios têm. Não temos porque o número de população não permite, é um dos pré-requisitos para o nacional. Então, nós não temos. O que é que o CREAS faria? Aí o CREAS, sim, é o que trabalha com a questão do trabalho infantil, que trabalha com a questão da violação de direito em si. Como nós não temos, isso sobra para o CRAS. Então, o que o CRAS faz? De imediato, nós entramos em contato com a regional, o CREAS regional, que é em Barra de Santa Rosa, e a gente faz essa parceria com ele. E aí, a partir daí, vem a parte jurídica, vem conselho tutelar, esses outros órgãos que nos auxiliam, sabe, Alex? Mas que não é um papel de executor, o CRAS não é. O CRAS é um papel de proteção e de prevenção. Mais alguma coisa? Muito bem, Lena. Poliana, fica à vontade. É isso mesmo, e que ressaltar, nós temos um número assim, a gente não fica feliz de ter um número alto de questão de violação de direito, né, que nós temos dentro de Nova Floresta, e sempre que acontecer, né, não ficar calados, procurar o Conselho Tutelar, né, que é a porta de entrada nesses casos, sem procurar o Conselho Tutelar, que eles vão fazer os encaminhamentos devidos. Isto. E ainda quero deixar uma coisa clara em relação ao Conselho Tutelar. Há uma cobrança que eu percebo em relação aos conselhos tutelares. As pessoas querem que o Conselho Tutelar ele tenha o poder policial, ele tem o poder judicial, e ele não tem. Ele tem eu coloco para as famílias, não faz nada. Faz sim, trabalha sim. Agora ele precisa fazer, vocês precisam entender o que Poliana está colocando. Você tem que chegar até lá. Não fica aguardando, não fica esperando, vai até lá. Porque aí lá ele tem a obrigação de fazer esse encaminhamento da denúncia para a justiça. Mas ele não tem poder de polícia, ele não tem poder de juiz. Eu vou determinar, eu vou tirar. Não tem. Ele é um parceiro, né? Onde ele está aqui no meio entre a comunidade, né, a violação e a justiça. E ele não pode ficar omisso. E ele também não pode ficar omisso. Não pode. Se então, ficar assim, omisso. Na verdade, a gente não vê, é como eu costumo dizer. Você vê um trabalho na Secretaria de Urbanismo, vê um calçamento, rapidamente você vê, chama atenção. Mas você vê um trabalho social? Não, porque ele não trabalha com a questão visual, ele trabalha com a questão social, né? É a construção de cidadania que se trabalha. Então, o Conselho Tutelar, ele passa por isso, né? Ele não tem o poder de polícia, não tem o poder, mas ele trabalha, né? Eu tenho uma admiração e respeito muito grande por eles. E eles trabalham muito. E aprendi mais ainda
com o Conselho Tutelar de Nova Floresta, que eu tenho um respeito imenso, né? Principalmente por quem ele é conduzido, que hoje está enfermo, mas com certeza logo vai estar conosco, que é nosso amigo Carlinhos. Boa, graças a Deus. Vai, então, assim, eu aprendi muito com o conselho de lá. Dona Marta, quer concluir? O que eu posso dizer é o seguinte, que realmente nós estamos, assim, início de governo, né? Estamos felizes porque o nosso gestor, realmente gostaria de agradecer muito ao nosso prefeito Irã. Ele realmente vem dando continuidade, né, ao trabalho do ex-gestor Jarson Santos, né? E, assim, nos deixa felizes porque estamos vendo o sucesso, né, das nossas realizações. Tudo que a gente precisa, tudo não, de acordo com, com as condições, nós somos atendidos, né, Helena? Sempre ele está presente, precisamos, né, da sua presença, ele não nos nega, sempre está ali. Então, realmente é uma gestão que nos ajuda muito, porque assim, muitas vezes você tem a boa vontade, mas se você não tiver um gestor que realmente lhe escute, né, ele atenda, você não sai do canto. E graças a Deus a gestão do nosso prefeito Irã, ele vem assim, demonstrando realmente compromisso, responsabilidade para com todos os funcionários, né? Assim, é muito gratificante trabalhar, né, nessa gestão desse prefeito Irã, e eu gostaria muito de agradecer, né, e dizer assim que a nossa equipe está de parabéns, a ação social realmente é um exemplo de compromisso, é um exemplo de responsabilidade. Nós somos exemplo, viu? É tanto que todos os eventos que acontecem na cidade, somos nós os primeiros a serem convidados, convocados, né? Para estarmos à frente, certo? Então, isso para a gente é um orgulho, né? Se nos convidam, é porque nós somos realmente comprometidos, capazes de fazer a diferença, de fazer o melhor. Então, isso realmente me deixa assim, lisonjeada, né? De fazer parte dessa equipe tão maravilhosa como a equipe da assistência social. Tenho meu grande parceiro, João, que ele realmente, não é, Helena, né? Ele é assim, um braço forte, ele é uma luz para todos nós, certo? Ele é incansável. Então, eu gostaria muito de agradecer a pessoa de João. Eu sempre digo, João, você é autista, porque ele não para, mulher. Ele termina de me atender, aí vai a Helena, aí vai a Poliana. Eu digo, João, você é autista. Eu tenho TDAH, mas eu tenho muita dificuldade de aprender. Se você for, o seu diagnóstico vai ser esse. Porque ele não para, sabe? É uma pessoa que está sempre ali pronto para nos ajudar. Bola caiu do céu. Porque é aquela pessoa bem extrovertida, aquela pessoa do bem, né? E assim, a gente quando tem uma equipe dessa, a gente tem que agradecer a Deus, porque assim, é a segunda casa, né? E você passa a maioria, o tempo inteiro praticamente naquela repartição. Se não for uma repartição realmente agradável, favorável, é um terror. É um terror. Fazer o que não gosta, trabalhar onde não gosta Então, complicado. quando você tem uma equipe boa, uma equipe que lhe ajuda, uma equipe que trabalha realmente com compromisso, com amor, isso é muito gratificante. Inclusive, pediram um alô. Anotei aqui o nome de todo mundo. Não esqueça do alô, né? Da equipe da Secretaria de Assistência Social. Bola, Vitória, Vaninha, Joselito, Vitória de Pirrita, João Paulo, Direide, Lisiane. São todas. Natália. Todos que entram ali para todos os dias, né, para exercer sua função. Lorena também, são Loreninha. Maravilhosas, são pessoas realmente capazes, são pessoas maravilhosas e que merecem todo o nosso respeito. Isso, né? E eu queria só comunicar e informar que hoje não podemos, não tivemos os alôs, né, porque fica por conta do prefeito, aquele alô do povo. Mas sábado, se Deus quiser, Irã estará de volta. Quero só mandar um alô aqui a Júnior, que me trouxe de Nova Floresta. Irã fez a maior fé e deu tudo certo. Eu quero dar um alô a Elias Venâncio, a Esté, Benjamin, Joaquim e Benício. São meus filhos e netos. Pronto. Tá na hora, mas deixa eu mandar um alô pra minha filha, Catarina Maria Júlia, que ela tá no pezinho do rádio ouvindo, todo mundo lá de casa. Já tô chegando no sítio lá de Manelzinho Evaristo, estão me aguardando. E agradecer ao prefeito Irã pelo espaço. E ao vice-prefeito Tiago também. Que Deus os abençoe, né? Amém. Toda a nossa equipe, abençoe essa gestão, né? A cada dia que Deus nos dê luz,
para que nós possamos sermos cada vez mais humanos, né? E que sempre a gente se coloque no lugar do outro, daquele que sempre vem à nossa procura. É isso que eu sempre digo, eu peço a todas as noites, quando eu vou fazer Jesus, me dá humildade. Eu quero sempre me colocar no lugar daquele que mais precisa. Porque hoje por mim, amanhã por ti. Então, muito bem. Jesus nos abençoe a todos. Obrigado, dona Marta, Helena, Obrigada. Catarina, Poliana, Valéria, a todos os ouvintes. E assim encerramos mais uma edição do programa Fala Nova Floresta e até sábado, se Deus quiser. Se Tchau, Deus fui. assim nos permitir. Você ouviu